Opa, tudo bem? Muito bom. Vamos continuar aqui respondendo os comentários do pessoal. O Rogério, eu fiz aquele vídeo mostrando a dashboard do Covid-19, né? E aí o Rogério mandou: que show! Onde consigo o CSV? Não consegue mais, Rogério, tá? Poxa, eu prometi desde sempre que não ia ficar falando de política ou de outros assuntos que não fossem programação aqui no canal. Não que esses assuntos não sejam importantes, não tem problema nenhum em falar deles, conversar sobre eles, mas o canal aqui tem um tema, né, sobre programação. Mas o governo tirou o acesso, limitou o portal lá, os dados todos, na verdade. Você consegue ver só um resumão e tem até aquela história que só sai depois do Jornal Nacional agora, para as emissoras não poderem dar a notícia do dia e tal. E não tem mais o CSV. No final é isso aí, esse é o resumo. Comentem o que vocês quiserem sobre esse assunto. Legal? O Moacir Zaluski. Moacir mandou: consegue fazer umas manutenções em ASP para mim? Não. Não, nunca mais, não quero. Chega. Puxa. Não. Escrever código em ASP, se eu precisasse hoje escrever código novo em ASP, já faria assim um pouco a contragosto, a não ser que valesse muito a pena, mas já faria a contragosto. Manutenção, não, sinto muito. Tá? Mas a galera aí, bom, vocês viram aí, né? O Moacir deixou um comentário lá naquele vídeo do Vizi, o ASP Top 10, faz um mês que ele deixou um comentário lá. Se você trabalha com ASP ainda, né? Deixa um comentário lá, fala, pô, me procura, quem sabe a gente resolve o problema dele. Alan Rodrigo, no vídeo de hospedagem grátis de site com Firebase, perguntou: funciona normalmente para sites em WordPress? Não, não funciona para sites em WordPress. Qual que é o lance? O Firebase é uma plataforma serverless, quer dizer que não tem server. Tá? Então você vai servir dos servidores do Google lá, só arquivos estáticos. Não tem um servidor? Tem um servidor. O servidor está lá, está rodando alguma coisa, mas você não escreve código para o servidor. Você não publica código para servidor, você escreve só o código client, o servidor não é problema seu. E o PHP é uma plataforma server. Tá? Então, PHP é uma linguagem que você usa para o server. WordPress é feito em PHP. Então, WordPress é uma plataforma, um CMS, para rodar no lado do servidor. Então, não vai rodar no Firebase. Okay? Diógenes Moraes mandou naquele Array to HTML. Embora eu não conheça Python, mas entendi o conceito. Show! Isso é muito legal, tá, gente? Linguagens de programação são muito... Eu sou apaixonado por Python, por exemplo. Eu já falei várias vezes aqui no canal. Mas a linguagem é só um jeito de expressar algo muito maior que a lógica, tá? Então, não tenha medo, não tenha preconceito de ler código em outras linguagens, ok? Não é tão assustador assim. Tem algumas que você precisa parar e estudar um pouquinho a linguagem, senão não vai ser útil, de fato, você tentar ler o código. Mas quantas vezes eu peguei um sistema numa linguagem que eu não conhecia e a gente ia fazer uma integração ou qualquer coisa assim, mas precisava fazer alguma mudança, alguma alteração, e a gente simplesmente fez. E no final, eu nem sei dar manutenção naquele sistema. Eu não sei aquela linguagem, eu não aprendi aquilo, mas eu li e entendi o suficiente para mudar o que precisava ali, tá? Isso é bem comum, então não tenha medo de ler código em qualquer linguagem, ou até de mexer em alguma coisa de qualquer linguagem. Claro, não vai sair prometendo por aí que você vai resolver problemas em linguagens que você nunca viu, você vai se decepcionar, né? Ivan Augusto mandou: código claro e legível sem precisar de comentários? Uncle Bob approves, clean code. Pois é, Ivan, isso aí. Eu estou até pensando aí, a gente está pensando em produzir um curso sobre refatoração de código. Aí deixa eu explicar do que eu estou falando. É porque quando o pessoal vai falar de refatoração, geralmente se fala de design patterns, de behavior-driven development, behavior-driven design, se fala de TDD, isso tudo é muito, muito legal. Mas isso tudo é um tanto avançado, sabe? Eu sinto falta de ter um lugar onde as pessoas possam aprender, de fato, o básico, o beabá, sabe? Aprender como é que faz para você organizar o seu código funcional antes de falar de testes, antes de falar de BDD, antes de falar de coisas como, por exemplo, você transformar tudo em objeto e aplicar design patterns, sabe? Antes disso,
como é que o básico mesmo, a escrita da função, a sua lógica, a sua sintaxe, como é que você faz para refatorar o que é código bom, como é que faz para escrever código que você vai conseguir dar manutenção depois, vai ler depois, para quem está chegando agora, sabe? Então, diz aí nos comentários também se você acha que é uma boa ideia, se você acha que esse curso vai ajudar alguém, né? Porque, afinal de contas, o curso a gente vende, né? E, naturalmente, se você achar que isso aí não... É muito básico, ninguém se importa com isso e tal, não compensa produzir, mas a gente está pensando seriamente nisso, tá? A gente tem aqui, eu tenho um monte de alunos, tem um monte de programador na Vise também, a gente está sempre contratando gente do mercado aí, preparando programadores, então, a gente tem um departamento de outsourcing, a gente busca gente do mercado, há muito treinamento interno também, e eu sinto essa deficiência no mercado, tá, pessoal? Não tem muito fonte de onde aprender isso. O livro do Uncle Bob é uma fonte fantástica, tem outros também e tal, mas diz aí o que você acha da ideia. Tá? Ângelo Rogério Rubim, ótimo, gosto da sua honestidade em dizer que programar não são só flores, como alguns ainda insistem em vender na internet. Obrigado. E aí vender está entre aspas ali, mas eu acho que o pessoal está vendendo mesmo. Tá? E eu sei que eu dou treinamento. Tá? Não posso falar mal de quem vende conhecimento, de quem vende treinamento, porque eu faço isso desde sempre. Não é minha atividade principal hoje, mas já foi, inclusive. A Vivizi começou como uma empresa de treinamento, depois que a gente começou a fazer desenvolvimento, que é a nossa atividade principal. Eu respeito muito quem vende conhecimento, mas de fato tem uma galera aí vendendo os negócios. Você compra um curso e daqui um mês você vai ser um programador ganhando R$6.000 por mês e vai poder ganhar até 18. Pô, calma, vamos lá. Não é tão simples assim. Okay? Então... Hildo, bacana o comparativo, mas entre escrever 9 ou 6 linhas de código, eu fico com 6, visto que a economia de size do projeto e melhora na performance, dependendo do tamanho da aplicação, não vale o tempo gasto, tá? Isso aí naquele livro de Vanilla JS, o Hildo Katz respondeu lá. Tá, legal. Hildo, entenda o seguinte, veja só, a diferença de performance não é só 9 ou 6 linhas, tá? Porque tem toda a biblioteca que você está carregando. Também eu não estou dizendo que não é para usar frameworks, bibliotecas e etc. A gente aqui usa bastante, tá? Eu uso muito Vue.js, dá uma navegada aí no canal, você vai ver, tem séries de vídeo falando sobre Vue.js, etc. A questão é que você precisa ter o domínio do que está por baixo dos panos. O simples fato de saber faz toda a diferença. Muitas vezes, você resolve um problema de um jeito mais simples, mesmo usando o framework, porque você conhece bem a linguagem, porque você sabe o que é possível. Tá? De vez em quando, hoje em dia é mais raro, antigamente, né, em tempos mais raízes, no início dessa coisa de frameworks, mas hoje é bem mais raro, mas de vez em quando você precisa resolver algum problema que o framework não resolve, tá? Você precisa mexer nas entranhas do negócio mesmo, e aí não tem jeito, tá? Você precisa saber o que está acontecendo. Então, se você usa um framework que você não consegue entender, você não conseguiria ler o código dele, mexer nele, colaborar e etc. e tal, você é um refém, você está escravo do framework, legal? Então, eu não estou dizendo para você não usar bibliotecas, não usar frameworks, nada disso. Eu estou dizendo para você saber o que, que tem por baixo dos panos. É só isso que eu estou dizendo, legal? Bom, valeu pelo comentário. Nuno, bacana ter novos vídeos no canal. Você é um dev raiz? Continua usando o Vim. Não pegou a moda do VS Code. Como sugestão, um dia você poderia fazer um vídeo com as configurações que utiliza no Vim? Rapaz, tem coisa pra caramba lá. Né, porque eu uso Vim há um bocado de tempo. Talvez eu pudesse fazer um outro mostrando como configurar um Vim do zero, as coisas básicas. Né? Se eu peguei agora, o que eu preciso? Porque lá tem um monte de coisa que é atalho que eu criei para a minha necessidade. Não faz o menor sentido, sabe? Passar para outra pessoa, explicar ou coisa assim e tal. Então, talvez isso, fazer um vídeo, né, mostrando a configuração básica do Vim. Peguei uma máquina zerada agora, como é que eu crio um VimRC, o que eu coloco dentro dele, como é que eu boto plugins no meu Vim, que plugins é recomendado todo mundo ter e etc. Né? Não sei. Se vocês acham que é uma boa ideia fazer isso, deixa comentário se você acha que é uma boa ideia. A gente usa os comentários de vocês para decidir sobre o que a gente vai gravar vídeo, na maior parte do tempo. Às vezes eu gravo só um negócio que eu estou afim de falar mesmo. Thiago Adomaites. Thiago, eu gostaria de um vídeo sobre a diferença entre pseudoclasses e pseudoelementos
com 2 pontos e 2 vezes 2 pontos. Legal, tá? Bom, tem um vídeo sobre isso no Campus Online, tá? campus.vise.com.br. Tem um monte de conteúdo lá. Lá dentro tem um vídeo sobre exatamente esse ponto. Mas é fácil de explicar, bem fácil de explicar. Vamos lá, vou escrever um pouquinho de código aqui. Não resisto, né? Pseudocoisas. Então, olha só, eu vou colocar aqui um link. Isso aqui é um link, beleza. E aí eu vou pegar aqui e escrever um estilo. E no estilo eu vou escrever uma pseudoclasse. Assim, legal? Live server, vai carregar um Chrome aqui, fechar as outras abas aqui, tá bom. Muito bom, olha só, tá lá meu link, eu vou aumentar a fonte aqui, né, pra galera do celular, quando eu passo o mouse no link, ele fica vermelho, legal? Então, o que é uma pseudoclasse? Ela é alguma coisa que tem uma função parecida com a função de uma classe. É como se fosse uma classe falsa, né? Então, o que é uma classe? Algo que modifica um elemento. O elemento está lá, ele é o link. Eu não poderia colocar uma classe nele, colocar uma classe ponto vermelho e usar essa classe para pintar de vermelho, mas ele ainda está lá, ele é ele mesmo, ele é o link. Tá? Não é outra coisa. Então, a pseudoclasse é um estado do elemento. Tá? Então, esse link quando tiver hover, esse link quando for o primeiro filho. Então, quando ele for o primeiro filho, eu vou colocar borda. E aí, eu vou colocar 2 links. Então, veja que agora eu tenho um link com borda e outro sem, tá? Mas eles são links, não tem nada novo na tela. Tá? Só mudou a aparência deles. E mudou por quê? Porque mudou um estado do link aqui. Okay? Um deles é o primeiro filho, o outro não. Muda no hover. Tá? Então, pseudoclasses são isso, são estados, são condições do objeto. Olha o avião passando aí. Eu vi um comentário lá, o pessoal falando do avião. Então, eu estou aqui, né, de frente com a cabeceira de Congonhas. Não tem muito jeito, não tem isolamento que dê conta. Então, por exemplo, quando tiver focus, eu vou colocar color green. Ah, então, aqui agora eu vou dar tab e olha lá, ele fica verde quando eu dou tab, vermelho quando eu passo o mouse. São estados do elemento. Tá? E os pseudo-elementos? Os pseudo-elementos, eu vou fazer um aqui, olha só. O pseudo-elemento não é um estado do link. Esse link não é um link com after. Diferente do link hover, que é um link com hover, um link que o mouse está passando. Ou o link first child, que é o link que é o primeiro filho. Né? Ele não é um after. After é um elemento falso que vai ser colocado no final do link. Então, eu vou colocar aqui um content para ele. E tá lá, ó, tá vendo? Apareceu after ali. Faltou um espaço, né? Fechar assim. Colocar uma outra cor para ele. Um outro estilo aqui. Tá vendo? Então, esse... O pseudo-elemento, ele é um elemento falso. Ele não tá no DOM. Não existe ali uma tag, tá? Na verdade, ele está no DOM, mas está no virtual DOM. Ok, mas ele não está. Você não escreveu ele no seu HTML, legal? Mas ele existe, ele está ali na tela. Então, ele é um falso elemento. Por isso, um pseudo-element. Então, um elemento falso. Legal? E aí, você tem pseudo-elements para coisas como, por exemplo, o placeholder. Né? Placeholder de um input. Porque o placeholder não é uma tag do HTML, mas você pode formatá-lo. Então, é um pseudo-elemento. Tá?
negócio que está lá, você está vendo ele na tela, ele está ali, mas ele não está no seu HTML, isso é um pseudo-elemento. Então essa é a diferença entre a pseudo-classe e o pseudo-elemento. Né? O dois pontos, pseudo-classe, um estado do objeto. Quatro pontos, é um pseudo-elemento, é alguma coisa que está junto desse objeto ali, que você está vendo na tela ali, mas que não é o próprio objeto. Legal? Mais um comentário aqui. Aqui vemos que não precisamos ter tudo decorado na mente. Kaká. O Wagner Silva mandou esse aí. Valeu, Wagner. Foi no construindo a aplicação sem frameworks. E lá eu faço consultas, olho o Google e etc e tal. E, gente, a gente faz isso o tempo todo. Tá? Existe um mito aí. Então, é sempre bom falar porque tem sempre gente começando agora, né? Então, eu comecei a programar com 8 anos de idade. Tá? Então, isso foi em 1986, nossa, faz tempo, hein? 86 que eu comecei a programar, escrever meus primeiros códigos. No começo, nem no computador, era no papel de pão, literalmente, né? Depois, quando eu cheguei na faculdade, os professores usavam essa expressão. Quando eu falava, você vai fazer um rascunho? Eles diziam, não, escreve no papel de pão. E aí eu falei, puxa, mas como é que ele sabia que eu escrevia no papel de pão? E depois que eu fui entender que é uma expressão da área, quer dizer, escreve em qualquer rascunho, o pessoal fala, escreve no papel de pão. Mas eu, de fato, escrevia no papel de pão. Tá? O que é curioso também, porque naquela época o pão vinha no papel, agora vem na sacolinha aqui, não sei. Mas, bom, por que eu estou dizendo isso? Porque faz muito tempo que eu programo, tá? Eu programo com web há muito tempo, com HTML, CSS. Eu dava aula de HTML, CSS, JavaScript lá em 98, 99, eu ensinava essas coisas já. Então. E apesar disso, eu trabalho com o Google aberto aqui, consultando, documentação o tempo todo, help do Python, help do PHP, tá? É assim mesmo. Legal? Então, não se preocupe em decorar. Você vai acabar decorando um monte de coisa. Eu sei um monte de coisa de cor, porque você escreveu 20, 30 vezes aquele mesmo negócio, você acaba decorando, tá? Mas tem coisas que eu escrevi 20, 30 vezes, eu sei de cor, e no dia que eu vou escrever, como é que era mesmo? Abre o Google, abre a documentação. Não tem problema nenhum. Tá? Então, para você que está chegando agora, você vê um cara lá escrevendo um monte de código de cabeça e tal, não se impressione, não é isso que importa. Não importa se o código é bom, importa a lógica, importa os conceitos, a modelagem daquilo. Isso importa. Importa se esse código é legível depois, se vai conseguir dar manutenção. Não se ele escreveu lendo do Google ou não, se ele pegou do Stack Overflow ou não e tal. Tem até um mito aí, o pessoal até estava discutindo esses dias na vida aqui, tá? O programador fulano copiou código do Stack Overflow. Cara, não tem problema nenhum copiar código do Stack Overflow, desde que você tenha lido, entendido, saiba que aquele código é a solução exata do seu problema. Você não fez na tentativa e erro. Não, deixa eu copiar isso aqui e executar para ver se funciona. Não, você leu e falou, nossa, é assim que o cara resolve. Olha, ele faz isso, ele faz aquilo outro. Essa solução é perfeita para mim. Copia e cola, não tem problema nenhum em fazer isso, tá? Desde que você tenha entendido, você consegue ler, dar manutenção nisso depois e tal. Então, valeu pelo comentário aí, Wagner. É um negócio que você levantou a bola aí para eu cortar, para eu dizer para o pessoal, porque tem sempre gente nova chegando, é bom a gente dizer essas coisas. Tá? Fabi Canedo Yuga, ela deixou um monte de comentários naquela série do OWASP Top 10. Agradecer a Fabi, ela fez um monte de elogios lá e tal. Muito obrigado mesmo, fiquei muito feliz com os comentários. Aí aquela mandou um. A forma como se trata o SQL Injection depende de qual BD está sendo utilizado. Quero usar Mongo na minha aplicação de React com Node.js. O que recomendo? Então vamos lá. Primeiro, não existe SQL Injection em Mongo. Tá? O que não invalida a sua pergunta de jeito nenhum, ela é muito útil. Tá? Mas por quê? Porque Mongo não tem SQL, não roda SQL, então não vai ter SQL Injection. Mas é só uma preciosidade técnica, porque Mongo tem uma linguagem de query. E você vai executar queries nessa linguagem lá para o Mongo, né? Então, é possível fazer injection. Não vai chamar SQL injection, vai chamar, sei lá, JSON injection, Mongo injection, não sei. Mas dá para fazer injection em Mongo, sim, é possível, tá? Então, vamos lá. Se você está usando, por exemplo, React com Node.js, aí você está usando lá, por exemplo, Mongoose para conectar no Mongo, você não precisa se preocupar. A biblioteca basicamente cuida disso. Você não vai ter problema de injection, exceto se você precisar fazer alguma coisa muito diferente. Se você tiver que escrever, gerar o seu próprio JSON para mandar para o Mongo usando parâmetros que você recebeu. Mas se você chegar nessa preocupação, chegar a ter que resolver esse problema, aí você não está no nível dessa pergunta, você já sabe muito o que está fazendo e
99,5% das aplicações não vão ter esse problema. Né? Se você está só usando o Mongoose ali, montando um objeto de query, ou usando qualquer outra biblioteca dessas também para conectar no Mongo, montando um objeto de query e passando esse objeto para o Mongo, você não está montando a sua string JSON você mesma, fica tranquila, não vai ter problema, pode usar sem medo, tá? Você não vai ter esse problema específico, legal? Obrigado pela pergunta, vamos lá, mais uma. Luciano Martins, puxa, Elcio, eu nem conhecia essa funcionalidade. Me diga, como faz aquele autocomplete que você, conforme vai digitando o próprio input, já completa com alguma opção? Tipo, digito presi e na frente já vem dente. Muito bom. Posso fazer um vídeo sobre isso aí, né? Uma hora, quem sabe? Deixa comentário aí. Se o pessoal quiser, eu faço vídeo sobre isso. Vocês me dizem aí sobre o que vocês querem que eu grave. Acho que está acabando aqui. Ah, esse aqui. Eu vou terminar com esse. Rafael, quando eu mandei lá um vídeo sobre tabelas responsivas, o Rafael respondeu: quando preciso criar tabelas, faço colunas separadas e trabalho somente com Flexbox para resolver a responsividade. Cuidado. Tá? Essa não é a solução, hein? Presta atenção. Pode ser a solução dependendo do que são suas tabelas, tá? Mas digamos que você tem gente fácil fazendo uma tabela. Eu vou ter que escrever código aqui, né? Eu faço o próximo vídeo, vai ser sobre isso. Porque esse assunto aqui tá longo já aqui, né? O próximo vídeo vai ser sobre esse tema aqui. Eu vou explicar por que que sim, você tem que usar tabelas às vezes. Às vezes tabela é a solução, legal? É isso aí, valeu. Deixa comentário aí, gente. Deixa comentário aí que isso é ouro pra gente. Fico muito feliz quando recebo os comentários. Valeu!